E vazou o roteiro inteiro de Homem-Formiga e Vespa Quantumania. E é o que a gente vai ler e debater um pouquinho agora. Quer saber com todos os detalhes? Então, fica aí! Fala pessoal, eu sou Luciano Teixeira e bora falar sobre esse roteiro de Homem-Formiga e Vespa Quantumania, agradecendo ao Kaique do KMN que me passou esse link aí, né? Então a gente tem que dar o crédito pro cara. E inclusive vamos deixar aqui essa tag, né? Meme do KMN. Coloca aqui embaixo nos comentários, hashtag meme do KMN. Então bora lá, né? Mas antes de eu falar sobre esse roteiro, se você tá caindo de paraquedas, não conhece Podgeeks, não se esquece de se inscrever no canal, de ativar o sininho, de deixar aquele like bacana para saber absolutamente tudo, todos os vazamentos. E bora direto agora ler esse roteiro completo de Homem-Formiga e Vespa Quantumania agora. Bora lá então, tá? Esse filme basicamente é uma compilação de vários vazamentos e quem vazou isso, tá? Que foi a Marvel. Como é que é o nome aqui? Peraí. Meu Deus, que loucura! Marvel Spoilers que vazou isso. Eles vazaram o roteiro de Pantera Negra e vazaram várias outras coisas, inclusive o roteiro de She-Hulk, né? Que eu já trouxe aqui e também acertei. Então, bora ler esse roteiro aqui porque é bem provável que seja real, tá? Bora lá. O filme começa com Janet fugindo de algumas criaturas com aparência de xenomorfo do reino quântico, quando ela conhece Kang. Cortamos para os dias atuais, onde vemos uma montagem da vida de Scott como uma celebridade adequada, basicamente o que está no trailer, né, no início ali. Ela é reconhecida na rua, ele se tornou funcionário do século no Baskin-Robbins, em que ele trabalhava. Ele está levando Jimmy Woo para jantares caros. Por fim, o vemos fazendo uma tour do livro para sua autobiografia, Olhando para o Carinha. E ele narra sua vida e como salvou o universo para uma multidão através de um trecho do livro. Ele fala sobre como ficou feliz por conhecer um guaxinim que poderia falar e diz que é amigo do Hulk. Mas apesar de ser um vingador e prometer estar sempre lá, se o mundo precisa ser salvo, ele revela à multidão que agora está focado em ser pai. Logo depois, ele recebe uma ligação informando que Cassie foi presa. Depois que Scott a socorre, a família Pym Lang, né, está jantando e Scott está lutando para se conectar com Cassie. Se conectar, digamos assim, ter uma aproximação com ela, né? Além disso, Hank, Janet e Hope mergulham em Scott para seu novo livro. Cassie, no entanto, se uniu a Hank e Janet e descobrimos que ela está interessada no reino quântico e passou seu tempo estudando-o durante o Blip. Ela leva a família ao laboratório, isso está no trailer, e revela que criou um walkie-talkie que recebe mensagens do reino quântico. Caso alguém fique preso novamente, Janet, impressionada, pergunta se é uma comunicação bidirecional e se ela está enviando um sinal para o reino quântico. Ela rapidamente exige que Cassie o desligue, mas algo do outro lado ativa o dispositivo e toda a família é sugada. Scott, Cassie, Hope, Hank, Janet são separados em dois grupos. Scott tenta acalmar Cassie, dizendo estar no reino quântico e que é como acampar. Conhecemos algumas das criaturas que residem no reino enquanto os dois grupos avançam individualmente em direção à cidade quântica governada por Krilar, né, que é o Bill Murray. William Jackson Harper também interpreta um líder de leitura de mentes do seu povo Quantum. Seu assistente é um carinha com uma cabeça gosmenta e um capacete de vidro. Hank, Janet e Hope chegam a Quantum City surfando em arraias gigantes. Alguns edifícios da cidade parecem estar vivos. A família se reúne e todos são trazidos na frente de Krilar, né, que é o Bill Murray. Ele fica impressionado ao ver que Janet ainda está viva. Aprendemos que Janet e Krilar eram amigos com benefícios durante seu tempo no Reino Quântico. E ele ainda tem sentimentos por ela, ou seja, tiveram um casinho ali, né? Um rolo, não sei como é que foi a situação. Criando um estranho triângulo amoroso, né? Hank diz que costumava sair com pessoas também depois de perder Janet. Todos vão a um bar da cantina com um bartender parecido com um inseto, isso também tem no trailer. Krilar conta a equipe de super-heróis sobre Kang, um senhor da guerra maligno que assumiu grande parte de sua civilização e está ameaçando dominar tudo. Ele revela que está tentando levantar um exército para detê-lo e pede ao Homem-Formiga para ajudá-lo.
Janet admite que não foi totalmente honesta com a família e revela que conhece Kang, e eles passaram muito tempo juntos no reino. Vemos dois flashbacks dos dois juntos. Eles se uniram pelo fato de que ambos estavam presos lá. Kang tem uma nave que pode atravessar o multiverso, mas foi quebrada e ele ficou preso no reino quântico. Olha aí, aí tá explicando exatamente toda a questão do Kang. Janet estava o ajudando a consertar e contou a ele sobre sua vida e como ela ficou presa lá. Kang prometeu a ela que se eles fossem bem sucedidos em consertar seu navio, sua nave, ele ajudaria a recuperar o tempo que ela perdeu com Hope, criando uma linha do tempo onde será como se Janet nunca tivesse ido embora. No entanto, Janet acessou um dispositivo neural que a conecta à consciência de Kang com sua nave e descobriu que ele viajou para o reino quântico para assumir o centro do tempo. Ela confrontou com essa informação e perguntou se era verdade, e uma vez que Kang ficou limpo, ela destruiu grande parte do equipamento de sua nave e escapou. Kang está procurando por Janet desde então. A Ant Farm consegue encontrar Kang, né? Eu acho que é a Cassie, mas ele captura Scott e Cassie. Ah não, então é a Vespa, né? A Vespa, a Ant Farm é a Vespa. Mas ele captura Scott e a Cassie e os aprisionam em celas. Scott orgulhosamente afirma que ele é um Vingador e vai derrubar Kang. Mas Kang responde com um Vingador: eu já matei você antes? Então ele questiona se é o único com martelo e Scott diz que fica confuso com Thor o tempo todo. Kang diz a Scott que está disposto a ajudá-lo a escapar do reino quântico e recuperar o tempo que perdeu, mas apenas se Scott o ajudar em troca. Scott se recusa a princípio e Kang ameaça matar Cassie se ele não cooperar. Então basicamente é isso, né? O Kang diz pro Scott que está disposto a ajudar, né, a escapar do reino quântico, o objetivo é esse, e ele ameaça matar a Cassie, né? Kang afirma que o mundo precisa dele, pois ele é o único que pode impedir o que está por vir. Quando Scott pergunta o que é isso, Kang responde: eu. Scott concorda a contragosto e pergunta o que ele deve fazer. Kang diz que precisa de suas habilidades como ladrão, pois precisa que ele roube algo, a cadeira de Kang, que controla as habilidades de viagem multiversal de sua nave, ou mais, precisamente a fonte de energia da cadeira. Kang liberta Scott e Cassie e eles voltam para o resto de sua família, mas ele também envia MODOK, né, que é o organismo mecânico, aquele que a gente já conhece, seu segundo em comando e principal conselheiro com eles para ajudá-los e ficar de olho neles. Aprendemos que MODOK é, na verdade, Darren Cross, o protegido psicopata de Hank Pym, que tentou replicar a fórmula de Hank e vender para Hydra os 10 Anéis, né, o Jaqueta Amarela. Quando Scott destruiu o traje de Jaqueta Amarela, ele, Darren, não morreu. Seus membros simplesmente encolheram e ele foi sugado para o Reino Quântico nessa forma deformada. Há uma piada em que o Homem-Formiga chama MODOK Darren e ele odeia. Scott tem um momento emocionante com Cassie dizendo que estragou muitas coisas em sua vida, mas ela foi a única coisa que ele nunca fez. Ele compromete a Cassie que levará para casa, não está claro como será o resto do segundo ato, tá? O segundo ato, esse mais ou menos é o início, mas sabemos que o Scott chega ao Quantum Nexus, provavelmente é o Nexus All Realities dos quadrinhos, que é de fato o centro espaço-tempo, e permite que alguém viaje para todos os universos, reinos, dimensões que deseja a qualquer momento. É teorizado como o lugar em que o Vigia, olha só, reside, o Vigia de What If, né? Que tem a mesma estrutura cristalina e cores que são vistas no Quantum também, está sendo aguardado pelo Homem-Coisa nos quadrinhos. Pelo Homem-Coisa nos quadrinhos? Que Homem-Coisa é este? Esse é provavelmente o centro do tempo que Kang quer assumir, que está localizado no Reino Quântico. E lá ele vê janelas para versões alternativas de sua vida. Então ele vai ver várias versões alternativas lá da sua vida nessas janelas. Há um Scott que é apenas um funcionário em seu universo e não entende o que está acontecendo. Scott trabalha com seus eus multiversais contra MODOK. Mas em uma reviravolta é revelado que Kang já havia assumido todo o reino quântico e Krillar estava realmente trabalhando para ele o tempo todo e montou a Ant-Farm, mas apenas sobre a ameaça de sua própria vida. Krillar tem muito medo de Kang. Kang revela que construiu o Império e diz que
o levará consigo para conquistar todos os universos. Então ele diz a Jared que ela lhe deu muito tempo para planejar a sua vingança, deixando-o preso no reino quântico, porque ele ficou preso lá, abandonado pela Janet. E quando ele sair, o primeiro universo que ele reivindicará será o dela. Então ele ficou com raiva aí, né? A Antifama, né, a Vespa, resgata Krillar das garras de Kang, e o exército de Krillar vem e luta contra o exército de Kang junto com Scott e Hope, o último dos quais obteve asas de sabre de luz. Cassie também revela que estava bisbilhotando o porão de Hank e treinando com seu próprio traje de encolhimento. Ela coloca e fica gigante para lutar contra MODOK, enquanto tenta convencê-lo a mudar de lado, o que MODOK eventualmente aceita. Gigante Scott e gigante Cassie correm um para o outro para um abraço. Ele brinca com isso, sentindo como se estivesse abraçando Godzilla, meu Deus. Há uma grande batalha entre os dois exércitos, mas eventualmente o exército de Krillar falha. Hank voa com uma legião de formigas blindadas de batalha e elas atacam Kang. Ele consegue segurá-los em seu poder telecinético. MODOK se junta à luta e suprime os poderes telecinéticos de Kang, permitindo que a Vespa o ataque e nocauteie. Kang, no entanto, consegue ferir fatalmente MODOK. A família vai para o lado de MODOK quando ele morre. Ele esfrega as mãos na bochecha de Scott. Há um momento emocionante que MODOK diz que Cassie estava certa sobre ele e que ele pelo menos morreu como um vingador. Scott diz que fez um bom trabalho e concorda. A Vespa, provavelmente durante o segundo ato desconhecido, descobriu uma maneira de voltar ao seu mundo, provavelmente usando a cadeira de Kang que eles roubaram. Mas Kang, que sobreviveu à luta, agarra Scott e o resto, né, da família lá, então voltam a família, a Vespa, eles voltam todos sem ele. Hope imediatamente liga a máquina novamente e vai para o reino quântico salvar Scott. Enquanto isso, Kang escapou, Scott deixando seu rosto todo ensanguentado. Essa é a cena, né? Que o Homem-Formiga fica todo ensanguentado. Vespa chega e ajuda Scott a lutar contra Kang. Como eles estão prontos para usar seu dispositivo de transporte para voltar ao mundo e prender Kang para sempre no reino, Kang o rouba e os prende, Kang que acaba roubando e prendendo eles. Scott e Hope se abraçam e Scott pergunta por que ela voltou para ele. Ela diz que foi porque ela viu todas as outras versões de si mesma também, as outras vidas que ela poderia ter. Ela não queria estar em nenhum deles que não o tivesse. Hope diz a Scott que sua família ficará bem e que eles precisam confiar neles para encontrar a dupla. Ela diz que Cassie saberá o que fazer. Em seguida, cortamos para Cassie executando freneticamente todos os tipos de programas de computadores diferentes. Em algum momento, ela está olhando para um de seus monitores. Quando percebe algo, seus olhos se arregalam e ela engasga e o filme termina. De acordo com o RPK, porém, MODOK não está realmente morto, ele está manipulando Kang e os heróis o tempo todo para que ele pudesse escapar do reino. Essa é provavelmente a cena pós-crédito. O filme atualmente tem 2 horas e 15 minutos e Kang tem 15 minutos de tela. 15 minutos de tela pro Kang. Parece pouco, mas como um vilão, tá bacana, tá bom, né? Vai aparecer bastante sim o Kang. Então ele vai ser o vilão, mas ele vai aparecer menos, 15 minutos, segundo esse vazamento. E no final do filme, o Homem-Formiga e a Vespa vão ficar presas lá pelo Kang, e o Kang vai realmente, talvez, voltar, né, pro mundo lá do MCU, vai sair do Reino Quântico, e aí sim começa Vingadores Dinastia Kang. Vamos aguardar e vamos ver se realmente esse roteiro é verdadeiro. Tá bem completo, tem bastante coisa, e eu vou trazer mais informações assim que elas surgirem. Mas então tá, pessoal, vou deixar aqui na tela a playlist completa e mais um vídeo falando tudo sobre Homem-Formiga e Vespa Quantumania. Até mais!